Olá pessoal, tudo bom com vocês? Esse é o canal Blog das Gêmeas. Não se esqueça de curtir e se inscrever para não perder mais informações dessa notícia. MC Mirella e Dinho Alves se encontram pela primeira vez após divórcio, saiba como foi. O casal separou enquanto Dinho ainda estava participando de A Fazenda e Mirella não teria gostado das atitudes dele dentro do reality. Depois de uma separação conturbada entre o casal Dinho Alves e MC Mirella, os dois tiveram um encontro especial durante a festa de aniversário de MC Gui, amigo do ex-casal, que aconteceu nesta quarta-feira. Ao lado de outros amigos, o ex-casal não teria se evitado e curtiram a festa tranquilamente. Para a coluna do jornalista, Dinho falou sobre o ocorrido e explicou se teve ou não uma maior aproximação com Mirella. Ele também negou que tenha conversado com a funkeira. Na verdade, não encontrei ela. Apenas a vi na festa, mas não encontrei não, disse. Vale lembrar que Mirella separou do rapaz enquanto ele ainda estava dentro de A Fazenda, por causa da próxima amizade e trocas de carinhos que ele mostrava com a influencer City Matos, o que incomodou a moça. Na última festa do reality, que reuniu todos os peões eliminados, Dinho Alves ficou sabendo que estava divorciado através de uma fofoca feita pela modelo Lisiane Gutierrez, que no intuito de causar na edição, acabou escancarando a situação ao rapaz. Não se esqueça de curtir e se inscrever para não perder nenhuma atualização dessa notícia. Até a próxima!